Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Rádio Vaticano, Vatican News e Vatican Média passam a transmitir diretamente da Praça São Pedro a oração Mariana do Ângelus, conduzida por Sua Santidade, o Papa Francisco. Com vocês na transmissão, nesse sexto domingo do Tempo Comum, Jackson Erpen. Tempo é bom na cidade do Estado do Vaticano, tempo céu parcialmente encoberto e a temperatura na Praça São Pedro, neste momento, por volta dos 13 graus Celsius. Realmente, você que acompanha pelas imagens das televisões que nos retransmitem, a Praça São Pedro, com um grande número de peregrinos e fiéis vindos, não de todas as partes do mundo, como antes da pandemia, mais ou menos de muitos países. A masquerina, como chamam aqui, que não é mais obrigatória uso ao ar livre, no entanto, ela é ainda usada por muitas pessoas. Vai então a nossa saudação em particular à Rádio Pax em Beira, Moçambique, a Scalabrine Rádio nos Estados Unidos, a EWTN-TV, também conosco a Rede Canção Nova, a Rádio TV Evangelizar de Curitiba, a FM 107.7, Rádio Voz do Coração Imaculado de Anápolis, a Rádio Carmo das Irmãs Salesianas de Guaratinguetá, Rádio Dom dos Salesianos, também de São Paulo, Web Rádio Pés de Cristo, de São José dos Campos, Web Rádio Brasil Imperial em Itu, São Paulo, Rádio Fé e Luz de Campinas, Rádio Web SOS Vida e Web TV Tropicana na Paraíba. Nossa saudação, você que nos acompanha pelo site do Vatican News, pelo nosso canal YouTube e também pelas redes sociais e assim as demais emissoras de rádio e televisão. Recordamos que nesse dia 13 de fevereiro celebramos o Dia Mundial do Rádio, data escolhida e oficializada pela Unesco em 2011. O dia que tem como objetivo homenagear as emissoras, os comunicadores e seus ouvintes. E agora, o Papa Francisco, então, aparece na janela do apartamento pontifício. Vamos ouvir sua mensagem para esse sexto domingo do Tempo Comum. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Al centro del Vangelo della liturgia odierna ci sono le beatitudini. No centro do Evangelho da liturgia de hoje estão as bem-aventuranças. É interessante notar que Jesus, apesar de estar cercado por uma grande multidão, as proclama dirigindo-se aos seus discípulos. Fala aos discípulos. As beatitudini, infatti, definiscono l'identità del discepolo di Gesù. As bem-aventuranças, de fato, definem a identidade do discípulo de Jesus. Elas podem soar estranhas, quase incompreensíveis para quem não é discípulo, enquanto se nos perguntarmos como é um discípulo de Jesus, a resposta é precisamente as bem-aventuranças. É assim. Vejamos a primeira, que é a base de todas as outras. Bem-aventurados vós os pobres, porque vosso é o reino de Deus. Bem-aventurados vós pobres. Jesus diz duas coisas a seus seguidores, que são bem-aventurados e pobres. Antes ainda, que são bem-aventurados porque são pobres. Em que sentido? No sentido que o discípulo de Jesus não encontra a sua alegria no dinheiro, ou no poder, ou em outros bens materiais, mas nos dons que recebe a cada dia de Deus. A vida, a criação, os irmãos, as irmãs e assim por diante. São dons da vida. Mesmo os dons que possui, sente-se feliz em partilhá-los, porque vive na lógica de Deus. E qual é a lógica de Deus? É a gratuidade. O discípulo aprendeu a viver na gratuidade. Essa pobreza é também uma atitude em relação ao sentido da vida. Porque o discípulo de Jesus não pensa que o possui, que já sabe tudo, mas sabe que deve aprender todos os dias, a cada dia. E isso é uma pobreza? A consciência que se deve aprender a cada dia. O discípulo de Jesus, porque tem esse comportamento, é uma pessoa humilde, uma pessoa aberta,
livres de preconceitos e rigidez. Havia um belo exemplo no Evangelho do domingo passado. Simão Pedro, pescador experiente, acolhe o convite de Jesus para lançar as redes em uma hora inusitada. Então, cheio de admiração com a prodigiosa pesca, lhe deixa o barco e todos os seus bens para seguir o Senhor. Pedro se mostra dócil, deixando tudo, e assim se torna discípulo. Por outro lado, quem é muito apegado às próprias ideias, às próprias seguranças, dificilmente segue realmente Jesus. O segue um pouco somente naquelas coisas que eu sou de acordo e que ele está de acordo comigo, e o resto não vai. Esse não é um discípulo. E assim cai na tristeza. Fica triste porque as contas não fecham, porque a realidade escapa aos seus esquemas mentais e ele se vê insatisfeito. O discípulo, por outro lado, sabe questionar-se, sabe buscar humildemente a Deus todos os dias, e isso lhe permite mergulhar na realidade, aprendendo dela a riqueza e a complexidade. O discípulo, em outras palavras, aceita o paradoxo das bem-aventuranças. Elas declaram que é bem-aventurado, isso é, feliz, quem é pobre, quem carece de tantas coisas e reconhece isso. Humanamente, somos levados a pensar de outra forma. É feliz quem é rico, quem é saciado de bens, quem recebe aplausos. E é invejado por muitos. Esse pensamento mundano nem é o pensamento das bem-aventuranças. Jesus, ao contrário, declara um fracasso o sucesso mundano, pois se baseia em um egoísmo que infla e depois deixa o vazio no coração. Perante o paradoxo das bem-aventuranças, o discípulo se deixa colocar em crise, consciente de que não é Deus quem deve entrar nas nossas lógicas, mas nós nas suas. E isso requer um caminho às vezes cansativo, mas sempre acompanhado pela alegria. Porque o discípulo de Jesus, ele é alegre com a alegria que vem de Jesus. Porque, recordemos-nos, a primeira palavra que Jesus disse é bem-aventurados. Por isso o nome das bem-aventuranças. E esse é o sinônimo de ser discípulo de Jesus. O Senhor, libertando-nos da escravidão do egocentrismo, desfaz nossos fechamentos, dissipando a nossa dureza e nos revela a verdadeira felicidade, que muitas vezes se encontra onde nós não pensamos. É Ele que guia a nossa vida, não nós com os nossos preconceitos, com as nossas exigências. O discípulo, por fim, é aquele que se deixa guiar por Jesus. Percorre Jesus, o escuta e segue o caminho. Podemos então nos perguntar: eu, cada um de nós, eu tenho a disponibilidade do discípulo? Ou me comporto com a rigidez de quem se sente bem? De quem já chegou lá? Deixo-me desfazer por dentro pelo paradoxo das bem-aventuranças ou permaneço no perímetro das minhas ideias? E depois, com a lógica das bem-aventuranças, para além das fadigas e dificuldades, sinto a alegria de seguir Jesus? Essa é a característica marcante do discípulo, a alegria do coração. Não esqueçamos, a alegria do coração. E essa é a pedra de comparação para saber se uma pessoa é discípula. Tem alegria no coração? Eu tenho alegria no coração? Esse é o ponto. Que Nossa Senhora, primeira discípula do Senhor, nos ajude a viver como discípulos abertos e alegres. Et concepit de Spirito Santo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum.
benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et abitavi in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut igni officiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, questum Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante, Christi Filii tui, incarnazione coniovium, per passionem eius et crucem, a resurrezione gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeterna dona eis Domine. Et lux perpetua lucia Deis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunque tusque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. E os aplausos dos presentes na Praça São Pedro também, uma forma de demonstrar o carinho pelo Santo Padre. Queridos irmãos e irmãs, as notícias que chegam da Ucrânia são muito preocupantes. Confio à intercessão da Virgem Maria, na consciência dos responsáveis políticos, todo esforço pela paz. Rezemos em silêncio. Saúdo de coração a todos vocês, romanos e peregrinos, vindos da Itália e de diversos países. Em particular, saúdo os fiéis de Funchal e da Ilha dos Lobos, da Ilha de Madeira, em Portugal. Então, também aqueles de Perugia e Catanzaro. E a todos faço votos de um bom domingo. Por favor, não esqueçam de rezar por mim. Bom almoço e até logo. Assim o Papa Francisco se despede dessa grande multidão reunida na Praça São Pedro nesse sexto domingo do Tempo Comum. Papa Francisco, que após rezar o Ângelus, após sua locução e após rezar o Ângelus, então, esse novo apelo à paz. Realmente, às vezes, é uma realidade talvez um pouco distante do Brasil, talvez um pouco distante da África, não obstante, caso eclodir uma guerra, realmente repercute no mundo inteiro, mas há um grande temor aqui na Europa em função de um possível conflito no leste europeu, envolvendo Rússia, Ucrânia, Estados Unidos. Enfim, um momento bastante delicado. A Europa, que já viveu a Segunda Guerra Mundial, onde teve muita destruição, muito sofrimento e muita morte. E como disse o Papa Francisco na última quarta-feira, a guerra é sempre uma loucura. Então, unamos-nos em oração, rezando pela paz no mundo. Agradecemos a todos vocês que nos acompanharam nessa transmissão. Também, de nossa parte, desejamos a todos um bom domingo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.